Ó, tem 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2000, hein? Rapaziada, quem lembra do vídeo da moto, que eu doei a moto aí? O vídeo viralizou, rapaziada. A gente prometeu uma habilitação e graças a Deus a gente conseguiu o dinheiro. E hoje a gente vai fazer a entrega do dinheiro. Então fique no vídeo aí, né? Acabou de ligar para ele. Ele tá vindo aqui nesse endereço e a gente vai dar R$ 2.000 para ele. Fica no vídeo aí. Tarde. Tá quente, pai? Tem de biquinha. E aí? Chique? Como você tá? Bom? Bem. E aí? E o vídeo lá? Tá Bombou? bom, Bombou? Louco? Bombou? Vocês não falaram pra você do vídeo, não? Um pouquinho. Um pouquinho. Mas então, é o seguinte. Daí você tá trampando com a bike aí ainda. Porque a moto você tá sem habilitação. Só que o vídeo foi viral, né, mano? Igual vocês assistiram aí. O vídeo teve mais de 3 milhões de visualização. E muitas pessoas ajudou. A gente também vai somar um pouco do nosso. Pra tá fazendo essa ajuda pra você. Você falou que estava tirando sua habilitação e não conseguiu por questão financeira, não é verdade? Exatamente. Mas fala um pouco aí, tipo assim, qual que foi o motivo e tal. Ah, então, que nem eu dei entrada, tá ligado? E eu tava trabalhando de servente e tal. Só que aí as coisas apertou, pagar umas contas e tal. Aí não consigo mais pagar, entendeu? Dei entrada na primeira e depois não tinha que pagar outros negócios, entendeu? Aí foi. Até agora, parado. Vai. Ah, mas isso daí é normal, né, mano? Acontece, né? Não é fácil as coisas. A habilitação também aqui em Sorocaba tá uns 1.800, mais ou menos. Essa base é 800, quase 2.000. E graças a Deus o vídeo viralizou. Todo mundo aí, que eu tenho certeza, bastante pessoas que assistiu aquele vídeo, vai assistir esse vídeo. Vai ajudar no compartilhamento, vai ajudar no like. E é o seguinte, né? Não te chamou aqui nada para fazer vaquinha, nada. A gente chamou aqui porque a gente vai te dar esses 2.000. Beleza? Aí vai dar para você tirar a tua habilitação, pai. Fechou? E é isso, rapaziada, ó. Graças a vocês que compartilhou, vocês que comentou, vocês que ajudou, a gente vai conseguir dar a habilitação dele. A moto tá parada lá na sua casa? Tá guardadinho. Tá guardadinho. Então, ó, vou te dar o dinheiro. O dinheiro tá aqui, pai. Filma aqui, cara. Ó, tem. Filma um pouquinho mais de longe. Um pouquinho mais de longe. Ó, tem 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2.000, hein? Pra tá ajudando você. Vai ajudar? Deixa um recado pra turma aí, pai. Deixa um recado pra turma aí. Agradecer a Deus e Elias, né, mano? Da hora. Aí agora vai dar pra tirar a habilitação, gente. Obrigado por todo mundo que ajudou. Por todo mundo que ajudou aí, o nosso amigo. Que contribuiu. Quem não contribuiu com dinheiro, que contribuiu com compartilhamento, com like, com comentário. Fala aí, David. Já ajudou pra caramba, né? Muito, muito, muito. E é isso aí, gente. Graças a vocês, a gente conseguiu fazer esse vídeo acontecer. E eu tenho certeza que na próxima vez que a gente gravar com você, você vai estar com a moto habilitado, trabalhando no iFood aí com a motinha. Fechou? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilha bastante esse vídeo. Deixa seu like, deixa seu comentário aí. Vai lá no nosso canal do YouTube também. Se inscreve, beleza? Vou estar deixando também aí o Instagram do Kevin aí, que está trabalhando comigo, Kevin. Vou deixar seu Instagram aqui na tela aqui também. Segue o Kevin, me segue também. Vai no nosso canal do YouTube, se inscreve. E fica todo mundo com Deus. E até um próximo vídeo.